Vamos apertar aqui o S. Aí, galera. Vamos reduzir aqui. A moto é forte, galera. É igual eu falei pra vocês, não é nenhum canhão 4 cilindros, mas a proposta dela não é essa. E mesmo assim ela é forte. Vocês viram ali? Batemos 210 com ela. É mapeada, deve ficar uma beleza esse daqui. Que maravilha, cara. Partiu devolver a moto.
vocês me perguntarem se eu teria uma moto dessa, sim, eu teria, tranquilamente. Assim, de preferência como segunda moto. Uma moto mais forte e essa daqui pra viajar. Mas é uma moto que faz tudo. Faz tudo. Essa moto aqui remapeada vai de alta, senão ela vai andar junto com a. Vai andar junto com a AGS 250, por exemplo, faz muito estrada. Assim, não importa quem vai ganhar de final, mas se anda junto, vai ficar tranquilo. Tranquilo, tranquilo. E baixa rotação, o motor é muito sossegado. E a moto é muito confortável, o banco é largo e muito macio. Aderente também, você não fica escorregando em cima do banco. Olha, isso aqui é um verdadeiro show de tecnologia, viu? Vocês me perdoem o áudio do vídeo, mas eu já encomendei um novo adaptador da GoPro de microfone. Logo vai chegar.